Deu nada. Vai. O diamante é pronto. Vou estar lá na rampa, hein? Deu nada. A Elitec voou eu. Eu volto, preocupo não. Não vi tu não, tu tava camuflado na viatura. Mais o dojão pra essa fuga aqui. Bora que o tempo já tá curto de novo. De novo, velho. Tu explodiu o posto. Explodiu. Tô na rampa, tô indo. Cheguei. Eita, passei direto. Tô voltando. Tô na rampa. Ixi. Aí de novo, a polícia me empurrou. Ah, vamos embora que o tempo tá curto. Agora tem que ir voado, mano. Bater em nada agora.
Caramba. Vinte segundos pra mim e ainda não tô nem na rua. Essa não vai dar pra mim não, vou levar MP. 3, 2, 1. MT. Copy that. Code 6 under arrest. Just hold him there. Get a wagon over to you ASAP.